Olá, amigos do Cosmic Effect. Eu sou o Gagá. Sejam bem-vindos a uma jogatina da demo de um RPG exclusivo do Nintendo Switch. Um RPG muito aguardado. Parece que vai ser um jogo muito interessante. Octopath Traveler. Um jogo desenvolvido pela Square, famosa pelo Final Fantasy, vocês sabem. E ela preparou esse joguinho super especial para o Nintendo Switch. Vocês podem ver que ele tem um estilo gráfico fascinante, incrível. Vamos dar uma olhadinha nessa demo? No jogo mesmo, nós vamos ter 8 personagens selecionáveis, tá? Aqui a gente só pode escolher 2 na demo. Daí o nome do jogo, Octopath Traveler. São 8 viajantes. Aqui a gente pode escolher entre a Primrose, que é uma dançarina, e o Oberic, que é um guerreiro. E como nós gostamos das moças guerreiras, nós vamos com a Primrose. Tem aqui um breve histórico dela. Seu nome é Primrose e você é uma dançarina. Você desenvolve suas atividades no Distrito do Prazer da cidade de Sunshade. Olha o Distrito do Prazer. Envolvido para sempre em trevas. Mas, na verdade, você é a filha de algum nobre, eu presumo, daquela que já foi a orgulhosa casa de Azelhar. Uma identidade que você esconde de todos. Tá, então ela é filha de algum nobre, certo? Mas ninguém sabe. E provavelmente a família dela caiu em desgraça por algum motivo. Aí diz ali, entre aspas, 3 homens com a marca do corpo. Eles levaram meu pai de mim. Mas você vai ter sua vingança. Vamos lá, vamos ajudar a moça. A gente adora ajudar as pessoas em vingança. Mesmo quando a lâmina é apontada para seu coração, a fé será seu escudo. Palavras da casa de Azelhart, que é a família dela. Dez anos atrás. Funny how it works, isn't it? Everything that happens in this world falls into one of 2 neat little categories. Tudo que acontece nesse mundo se encaixa em 2 categorias. Coisas que é melhor saber e coisas que é melhor não saber. Geoffrey Azelhart, I'm afraid you've been poking your nose into the ladder. Geoffrey Azelhart, temo que você tenha metido o nariz onde não era chamado. Só fiz o que minhas convicções me levaram a fazer, não tenho arrependimentos. I thought you might say something like that. Imaginei que você diria algo assim. Você está fazendo isso incrivelmente fácil. Papai. Make sure he's dead. Let's leave this place before we're seen. Verifique se ele morreu mesmo. E vamos sair daqui antes que sejamos vistos. Nossa, parece que invadiram a casa dela. It's done. É, tá resolvido. I will never forget. Nunca vou me esquecer. 3 men, each marked with the sign of the crow. 3 homens, cada um marcado com o signo do corvo. One on his left arm. Um no braço esquerdo. One on his right. Um no braço direito. And the last on his neck. E o último no pescoço. 3 men. Foul scavengers. Just like the bird whose mark they bear. É, 3 homens malditos, como o pássaro cuja marca eles estão. Esqueci a tradução de scavengers. Eles tiraram meu pai de mim. And I will never forget. E eu nunca vou esquecer. I
Always the same. Sempre o mesmo sonho. I wish I had your confidence, Primrose. I couldn't imagine nodding off minutes before my cue. Eu queria ser confiante como você, Primrose. Eu não consigo nem imaginar cochilar minutos antes de chegar a minha vez. How nice it must be to be the master's favorite. Como deve ser bom ser a favorita do mestre. Fine. Go on and keep your airs. Act as though you're better. Tá bom, mantenha esse seu nariz em pé. Haja como se você fosse melhor do que todas nós. Não muda o fato de que você é só mais uma dançarina nas areias, Primrose. Nada além de uma mulher domesticada que está aqui apenas para alimentar a dignidade do homem que paga por esse privilégio. Acho que dois homens, né? Tá, então são dançarinas e mais do que dançarinas. É, você tem razão. Chega de papo furado, o mestre Helganish está chegando. Do I keep you women to titter here in the shadows? My customers are waiting for their entertainment. É, eu mantenho vocês, mulheres, para vocês ficarem aqui batendo papo nas sombras. Meus clientes estão esperando por seu entretenimento. The opening act should be on that stage already. Now, get out there and earn your cake. O ato de abertura já deveria estar no palco. Agora vão lá e façam valer o seu dinheiro. Seu sustento. O jogo é surpreendentemente maduro, Prince. Um jogo exclusivo de Nintendo Switch. É, ali é mais ou menos um Que Vagabundos Inúteis. É quase isso. Mas não você, Primrose. Você é a única na qual eu posso confiar. Ah, você está me elogiando, mestre. Não, na verdade não. É que os clientes aqui aumentaram em 10 vezes desde que você começou a subir no palco. Mas não se esqueça. Não se esqueça de quem você é. Fui eu que a preparei para esse papel. Eu serei sempre grata por isso, mestre. Você era uma garota ignorante quando eu a encontrei. Totalmente inútil. Eu ensinei tudo o que você sabe. O que aconteceu com o seu doce sorriso? Quem pôs um teto sobre sua cabeça e comida no seu prato? Quem a comprou joias que adornam o seu lindo pescoço? Quem fez de você a dançarina mais procurada nessa cidade velha e empoeirada? Fui eu. Tudo eu. Você me deve, gatinho. E você vai me pagar essa dívida. Sim, mestre. Muito bom. Mie com doçura e talvez eu lhe dê algum agrado. Don't dally when you're done with your show. I will be waiting in my chamber. É, não enrole depois que acabar com o seu número. Eu vou esperar por você nos meus aposentos. Você vai miar para mim mais um pouco. Primrose, it's your cue. Primrose, sua vez. I'm coming. Já vou. Put your face back on now, kitty. É, faça aquela expressão novamente, gatinha. Yes. Expressão de satisfação, né? Vai lá dançar. Sim, mestre. A taverna fica no fim da estrada central, logo depois do bazar. É melhor eu não demorar muito. Eu não vou conversar aqui com 10 mil pessoas. O vídeo não ficar muito longo. Ele é o dormitório das dançarinas, justamente. Aqui tem uma lojinha, mas isso aqui não me interessa agora. Vai pra cá. Mostrando só um pouquinho da cidade pra vocês. Os gráficos são espetaculares, hein? Poxa.
falar com esse camarada aqui. Well, Matt. É, não, isso aqui é tipo, não deixa de salvar o jogo. Ah, ele é que salva, perfeito. Bom, melhor falar com o de baixo também, se aquele foi tão útil. É, eu nunca fui até lá, mas ouvi dizer que essa passagem aqui pra baixo leva pra algum lugar nas areias. Pelo visto, estamos no meio do deserto, eu presumo. E aqui deve ser a taverna. Essa taverna, especialmente as dançarinas, é o orgulho do mestre. Nossa, tem uma cara de Final Fantasy VI, só que com um visual moderno, repaginado, que lindo. Por aqui, Primrose, mexa-se. Vamos lá. Só falar com esse camaradinho aqui. Dizem pela cidade que as dançarinas aqui fazem showzinhos privados para o mestre. Se você entende o que eu quero dizer, né? Ah, there you are. É, você já nos deixou esperando demais, Primrose. Eu estava ajeitando o cabelo. Espero que tenha valido a pena. Você é a nossa melhor chance de conseguir comida hoje à noite. E os clientes estão esperando. Deixa eu começar. Começa o espetáculo, né? É ela, viu? O pessoal já tá na expectativa. Olhe por mim, pai. Naquele dia eu jurei vingança contra os homens que tiraram você de mim. Os três marcados pelo corvo. Eu saí de casa, deixei minha casa muito para trás, seguindo o rastro deles, e aquele rastro me levou até aqui. Me trouxe até aqui. Ouvi que um deles passa muito aqui em suas viagens. Seguia o menor traço de esperança, mas era tudo que eu tinha. Até encontrá-lo, não há desgraça que eu não esteja disposto a suportar. Perder minha honra não é nada comparado à dor de perder você, papai. Nunca vou parar até encontrar os três e fazer justiça. E até que tenha minha vingança, eu vou dançar. Gritando uns gracejos pra ela, nada agradável. Vocês são muito gentis e muito bonitos, devo acrescentar. Ela tá se sujeitando a uma vida terrível. Nada mal, Primrose, nada mal. Obrigada. Olha só suas sandálias, parece que você partiu alguma tira. Volte ao dormitório e consiga um par novo. Yes. Good show. Eu viajei metade do reino para vir aqui visitar esse lugar. Dizem que há uma garota aqui que dança como uma deusa. É, fui eu, né, meu amigo? Você acabou de ver. Não trocaram a fala dele. Então. Hey! Olá, papai, papai. Eu vou participar de uma peça. Você é a princesa e todos vão olhar para mim com respeito. Você vai assistir, não vai? Yes. Claro, minha querida. Obrigada, papai. Que tal, gostou? Não entendi. Quando eu crescer, eu vou ser uma linda dançarina. A estrela do palco. Nossa, que horror. Que cidade maldita. Uma dançarina?
É melhor esquecer esse sonho. What? Mas por que, papai? Coitada, ela não tem noção, né? Helena, minha querida. Você quer crescer e ser uma dama respeitável, certo? Como a princesa que você vai interpretar. Então seria melhor não dizer essas coisas. Não nesta cidade. What? Mas qual é o problema de dançar? É tão divertido. Oh. Olha só, olha pra ela é tão bonita. Olá, criança. Uma piscadinha. Muito Final Fantasy VI. Um barato o estilo do jogo. Vamos, Helena, por aqui. Vou botar você na cama lá na hospedagem. Papai tem negócio a resolver hoje à noite. Acho que o papai vai lá pra taverna ver o show. Deu uma olhadinha, viu? Se bobear, ele vai lá na taverna. Um espinho. Oh, alguém traga um lenço. Parece que a Primrose está sangrando. Pobrezinha. Talvez tenha uma bolha nos pés. Ela está sempre dançando com tanta paixão. Elas armaram pra Primrose. Né? Você está bem, Prim? Yes. Estou bem. Não é nada com que eu já não tenha lidado antes. Já deve ter feito outras vezes. Vocês não acham que já chega? Vocês sentem prazer em ver a dor dos outros? Nós somos só peças, marionetes do mestre. Todas nós. Nós sabemos o que acontece com as garotas que o desagradam. Ou vocês esqueceram. É, as que desobedecem a eles são abandonadas na sarjeta pra morrer. Morrem doentes e famintas. Pare com isso. Nós sabemos muito bem quem nós somos e onde estamos. Nós sabemos o que ele pode fazer conosco. Então por que atormentar uma das nossas próprias companheiras? Many thanks. Obrigado, Yusufa. Mas você não precisa fazer inimigos por minha causa. Prim. Yeah. O que vocês estão fazendo? O que você está fazendo voltando para cá? É hora de trabalhar, certo? Você acha que o dinheiro flui para dentro do meu cofre o dia inteiro, né? Sozinho? Vão lá, vão coletar suas gorjetas. Wait a minute. Você não, Primrose. Você fica. Que show deplorável foi esse que você apresentou hoje? Você acha que eu sou cego? Bastou uma olhada rápida para eu perceber que a sua mente não estava onde deveria estar. Posso ver cada pensamento nessa sua cabecinha linda e vazia. E os seus pensamentos não eram de dança hoje. Ele é rigoroso mesmo. Take that tone with me. Você não esqueceu as suas dívidas, esqueceu? Você não esqueceu quem é seu dono. Você sabe o destino que aguarda se você me desafiar. Não sabe, gatinha? Eu estou lhe avisando porque eu me importo, Primrose. Eu não gostaria de ver nada acontecer com a minha estrela brilhante. Forgive me. Perdão, mestre, me desculpe. Eu só estava me lembrando do primeiro dia em que vim aqui e encontrei o senhor. Ah, é mesmo? Nem um dia, nem um momento se passa sem que eu seja grata por tudo que você me deu.
Por favor, perdoe a minha falta de foco hoje, mestre. Não vai acontecer novamente. Ah, minha querida, querida Primrose. Eu também muitas vezes lembro do dia em que você veio até minha porta. Só de imaginar ver você dançando pra mim, tão doce e inocente como você era, me deixava louco. Maldito, hein? E você cumpriu com cada expectativa minha. Você foi meu melhor investimento. Mas hoje, você me desagradou. E por isso, você deve ser punida. Temos pouco público hoje. Vá para as ruas e traga alguns clientes. Eita. Clientes com moeda o suficiente para cobrir uma semana de despesa. Se você conseguir fazer isso, talvez eu ainda pegue leve com você. Nossa, esse pegue leve com você pode ter mil implicações. Forte o jogo, hein? Ao menos de maneira relativa, gatinha. Tá vendo? Ele enfatizou. Pegar relativamente leve, foi o que ele quis dizer. Você é muito gentil, mas mestre. A Primrose tem uma lábiazinha. De repente tem uma inspiração ali, até em Sherazade, Mil e Uma Noite. Porque ela tem uma lábiazinha pra ir enrolando ele. Ele chegou lá todo furioso, ela jogou um papinho. Muito bem, Prim. Esse foi um desempenho para ser lembrado. Como você consegue fazer isso? Eu quero vomitar sempre que tenho que chamá-lo de mestre. Justamente o que eu falei, ela estava fazendo um número pro mestre, né? Tava enrolando ele. O que você está fazendo aqui? Você não deveria estar por aí coletando gorjetas? Are you all right? Eu estava preocupada com você. Como está seu pé? Tome, use isso. Um lenço? Tenha cuidado, ok? Aí vem aqui uma instrução, né? Cada um dos 8 heróis pode interagir com o mundo de uma maneira diferente para preparar seu próprio caminho. Apertando o Y tem ali a ação de caminho. Chegue perto de um habitante do vilarejo e pressione o botão Y. A dançarina Primrose pode dar assim uma... É tipo assim, jogar um charme para os habitantes da cidade e conduzi-los a vários locais. O outro herói dessa demo, que é o guerreiro Oberic, pode desafiar os habitantes da cidade para um duelo. Ok. Vamos ver o que isso significa aqui com esse camarada. Se eu apertar o A, ela conversa normalmente. Não acho que você vai encontrar nenhuma vítima por aqui. É que ela tá procurando alguém. Olha lá, vou apertar o Y agora. Jogou um charminho. Vamos lá, você não quer me ver dançar? Olha que interessante, ó. Ele tem pouca força. Olha que interessante, antes isso é 100. Olha lá, sua reputação na cidade será prejudicada se você falhar. Ah, não. Olha, vamos fazer o seguinte, esse cara provavelmente não vale a pena o esforço. Hoje nós apresentamos a história básica do jogo. Eu vou salvar o jogo aqui agora. Opa, acho que vai ter mais algum evento. Hora de preparar um tipo de show diferente. Esse aqui parece ser uma boa vítima. Ele deve ter dinheiro, tá bem arrumado, olha. Olha, que noite agradável, não é? Por que não passar essa noite aqui comigo? I'm afraid not. Uma oferta tentadora, mas estou viajando a negócios. Preciso partir cedo amanhã de manhã. Você deve ter negócios fascinantes. Talvez você possa me contar mais um pouco tomando um drink.
Eu adoraria conhecer você melhor. Olha só, hein? Eu acho que eu não posso. Excuse me. Eu danço na taverna logo ali em frente. Eu ficaria muito feliz em fazer um show só pra você. Poxa. Já ganhou, hein? E agora, senhores, o que vai acontecer? Eu vou dizer a vocês o que vai acontecer. Eu vou salvar o jogo. Nós já temos aí uma meia hora de apresentação pra vocês do Octopath Traveler. E eu vou voltar com uma segunda parte pra gente ver o que, que vai continuar acontecendo. E a gente vai jogando a demo aqui enquanto nós estivermos animados, tá? Vamos ver se a gente pelo menos fecha a aventura da Primrose. Ouvi dizer que é mais ou menos uma hora e meia pra terminar a aventura dela. Eu sou meio lerdo, provavelmente vai ser umas duas. A gente vai jogando e vai conhecendo o jogo. Espero que vocês estejam gostando. A gente volta em breve, pessoal. Até lá!